E olha, gente, a prova do Enem começa a ser aplicada nesse fim de semana. Alunos de Porto Velho se preparam durante todo o ano para avaliação. Kailane Ferreira passou o ano todo tendo que conciliar os estudos e o trabalho. E mesmo em meio às dificuldades, ela se dedicou para esse momento. Mas eu espero que eu consiga, né? E ansiosa demais também. Muito ansiosa. Primeira prova, não fiz prova teste nenhum ano. Então, agora é a hora. E vamos encarar. A Nayene também está cursando o terceirão e criou uma rotina bastante intensa de estudos. Permaneço no período da manhã assistindo minhas aulas regulares da escola. De tarde estou participando de um curso intensivo nessa reta de final de ano. E à noite permaneço assistindo as aulas no cursinho online, resolvendo questões e fazendo as minhas redações. É difícil? Sim, é difícil. Mas eu sei que todo esse esforço vai valer a pena. O Exame Nacional do Ensino Médio de 2021 terá as duas modalidades, impressa e digital. As duas versões serão aplicadas nas mesmas datas, 21 e 28 de novembro. Mesmo com as dificuldades devido à pandemia, as escolas tiveram um grande papel na preparação dos alunos. Nós conseguimos realizar grandes eventos, aulões, simulados, direcionamentos de alguns estudos. Então nós temos uma expectativa muito boa. Que esse domingo agora, o primeiro domingo do Enem, Ciências Humanas e a redação, que nossos estudantes possam ir cedo para a escola, que ele possa ser direcionado e consiga fazer uma bela de uma prova. Como aluna da Escola Major Guapindaia, a Francisca Rafaela acredita que todo o apoio foi essencial para a sua capacitação. Além da plataforma, que é o oferecimento da SEDUC, eu vim me preparando também com algumas aulas do YouTube e também prestando bastante atenção tanto nas aulas remotas que tivemos, mas também nas aulas presenciais dos nossos professores, que são bastante capacitados e que sempre estão ali tentando nos ajudar em tudo que é possível. Em cada conhecimento, eu tive bastante aprendizado e eu acho que eu vou, com certeza, me sair bem, talvez, não sei. Segundo o Conselho Regional de Educação em Porto Velho, cerca de 3.270 estudantes estão inscritos no Enem 2021. E 33 escolas estaduais estão preparadas para receber os candidatos. A gente acredita, né, que as oportunidades foram passadas para eles, né? Então a gente acredita que eles estão preparados. E esperamos que eles obtenham sucesso agora no dia 21 e no dia 28. Agora é a etapa final e aquelas dicas essenciais não podem ser esquecidas. É um momento de muita euforia e expectativa. O Enem é que decide o futuro. Eu sempre falo, o que você vai estar fazendo em março, abril do ano que vem? Essa prova vai decidir. Então é uma prova muito importante, mas não é a prova da sua vida, né? Você vai ter outras oportunidades também. Então vá fazer uma prova tranquilo, focado na sua prova, leia direitinho. Sempre aquelas dicas de antecedência, de uma alimentação saudável, de dormir na noite anterior. E que ir para a sua escola e fazer uma prova com muita luz. E boa sorte para essa meninada, né? A Urbaniza está vibrando lá. Ela que é uma grande incentivadora aí dos jovens para saírem bem no Enem.